E no, non sta funzionava. Ma lì sta trasmettere o vivo? Che te dice, non è disponibile? Guarda un po' che stanno a scrivere su YouTube. Siamo al vivo? Buona notte! Buona notte pessoal di Instagram! Senti, io me l'avevo occhiali qua. Oi, buona notte pessoal di Instagram! Tutto bene? YouTube sta funzionando? Che mette? Sì, benvenuti a questa live number... Sei, 15, non mi lembro, che a gente fa tantas live qui che non mi lembro mai. Allora, solo un secondo, pessoal do Instagram, l'anno YouTube sta funzionando? O Paolo come sempre atrás, aí Allora, pessoal! dirigendo, dirigendo. Pregunta se stanno funzionando Se non vedono. Dai, mettilo in chat. Ma tutto funzionando. tutto funzionando, bellezza, perché un video do YouTube da gente non sta funzionando, ma sta indo. Essa è la cosa più importante. Ok, então, benvindos a essa nuova live di oggi. Oggi live importante perché? Perché vamos a presentare una torta, non torta sorvecci, sarà una torta tiramisù, una torta mousse, ok? E verán como è facile e rapido fare perlomeno questo tipo di torta, perché c'è altro tipo di torta mousse che sono un poco più complicata, perché a gente colloca algo dentro, a glassa è differente, eccetera. E stasera una torta Ferrero Rocher. La torta Ferrero Rocher, che è parecida a un bonbon, là, a un Ferrero Rocher, è una torta che a gente decidiu fare una live perché? Perché è una torta che nella nostra sorveteria vendemos muito, ma molto mesmo. O pessoal adorò questo tipo di torta, gosta molto. E ripeto, verán como. È facile preparare essa torta, ok? Allora, cominciamo per gli ingredienti. Ingredienti che vamos precisar. Vamos là. Annoten, papel, cannetta e escreva. Come sempre, io do os ingredienti per fare 1 kg di reseita. Depois, se volete fare 1,2 kg, 1,5 kg, meglio chilo, moltiplicano per 1,2, 1,5, 0,5. Então, 100 grammi di meringa italiana, merengue italiano, meringa italiana. 100 grammi, 100. Mirko, come si fa la meringa italiana? Entra nel nostro canale, busca meringa italiana e verás come si fa la meringa italiana. Gente, la meringa italiana, per fare le mousse, il semifreddo, tutta questa torta, è fondamentale, pessoal. Perché? Perché è a base, no? De esos tipos di prodotto. Então, è fondamentale saper fare una meringa italiana. Allora, nel canale di YouTube da gente incontra a Reseita da Meringa Italiana e
che è la risetta, diciamo, classica, quella che è con sciroppo di zucchero, che si gioca dentro ad aclara di ovest. E também vamos colocar uma receita mais rápida para fazer depois no micro-ondas, mas ainda temos que colocar. Mas, repito, encontrarão também já aquela clássica, merenga italiana. Depois, nossa cremella, nossa Nutella artesanal. Mirko, como se faz a sua Nutella artesanal? Mesma coisa. Entra no nosso canal di YouTube, tem a receita da Nutella artesanal di come si fa, tem un video, então entra aí dentro e vê come si fa. Posso usare Nutella normal ou algo parecido a Nutella? Claro che sì, mas a gente prefere usare nossa Nutella. Quanta? 400 grammas, 400, ok? Depois temos creme di leici semi montado. Agora vou mostrar para vocês que quer dizer semi montado. Eu já montei o creme di leici, taguei dentro da geladeira para não pegar o calor e desmontar. Então, creme di leici 500 gramas. Então, 500 di creme di leici. 100 gramas di merengue italiano, 400 gramas da nossa Nutella. Depois temos gelatina in po, essa si compra in loja dessa che vende produtos para bolos, até acho que se encontra nessas lojas che vendem produtos naturais, no? Essas coisas. Gelatina in po, reidratada, io già reidratei ela, tá vendo? Ó, virou già tipo una gomma, eh? Io già reidratei. Quanta? Si colloca 10 grammas di gelatina e si reidrata con 5 vezes o peso della. Ossia, che quer dizer? Che se tenho che reidratar 10 grammas di gelatina, botto 50 grammas di agua fria, non agua quente, agua fria, do una misturata in un minuto, mais ou menos un minuto e meio, e la vira desse jeito, ok? Então, 10 grammas di gelatina reidratata 5 veces con agua, 5 veces il peso della in agua. E poi precisiamo di che? Granel di avellà, o pode usare granel di castagna di cajù, che è mais barata. Io vou colocar granel di avellà, quanto? 150 grammas, ok? E depois alguns utensilios. Aquí, un fouet, spatulas, esa spatula sì, in italiano si chiama spatola a gomito, che quer dire spatula a, come si fa questa parte, Paolo? A cotovello, non so in un Brasile come si chiama. Una spatula, mismo che retta tanto fai, se io gosto dessa, perché. E, por ultimo, nossa copertura di cioccolacci o lecci con granel también. Come si fa la copertura di cioccolacci o lecci con granel? Misma cosa, na live, quando a gente fez a live dos stecco, si lembra naquela live che a gente apresentou come fare os steccos e tal? Aí tem a receita di come fare a copertura di cioccolacci o lecci con granel. Então, entra naquela live e vai ver a receita. Depois, una bowl grande para misturar as coisas. E no nosso caso, a gente tem um molde che, come podem ver, darà a forma tipo di bombom, ok? Podemos fazer em um molde tipo esse? Sim, também. É um molde redondo, ok? Mas eu vou usar esse molde daqui. Por quê? Porque quero dar essa forma tipo, que é a forma típica do Ferrero Rocher. Depois, um fogão indução, como seja, uma pequena panela, ok? Digamos, esses são os utensílios que precisamos. Desculpem. Também poundilò di cioccolacci. Poundilò di cioccolacci. Mirko,
Pregunta, come si fa su pan di lo di cioccolacci? Entra nel nostro canale di YouTube, tem toda as receita, nel nostro canale di YouTube, gente, tem todas essas receita, tem o pan di lo classico e o pan di lo di cioccolacci. To, entra aí, pega os ingredientes, olha o processo, o modo de preparação e faz seu pan di lo di cioccolacci. Ok? Então, aqui temos nossos utensílios e nossos ingredientes. Vamos ao passo passo. Passo passo. Agora, primeira coisa, misturamos nossa Nutella. Ok? Io già coloco aqui dentro do bowl. Ovviamente agora ela está assim líquida porque eu dei uma aquecida a ela, eh? Lembrando que a nossa Nutella se deixa, se conserva no, na geladeira, eh? A Nutella que encontrará no vídeo se conserva na geladeira. Ok? Io dei uma aquecida, uma pré-aquecida para deixar ela um pouco mais líquida. Então, Nutella e merengue. Primeira coisa, pegamos os dois ingredientes e vamos misturando eles. De que jeito? Daquele jeito. Qual é aquele jeito? Esse. É, damos uma boa misturada até virar um composto homogêneo. Lá no YouTube tá tudo certo? Certo. Só avisar a galera que eu desativei momentaneamente os comentários do Instagram para vocês conseguirem pegar melhor as passagens da montagem da torta. Os comentários podem atrapalhar. Então peço desculpa, mas é para o bem de vocês. É momentâneo. Segure as perguntas, que daqui a pouco a gente abre os comentários novamente e vocês poderão tranquillamente fare tutte le domande che desideri. Okay? Oh, então, come vedete, ela già virò, sta vendo? Io misurei o merengue con nostra Nutella e già verò un creme abbastanza corposo, consistente. Ok? Allora, un secondo passo qual è? Io vou pegar meu creme di leite, ripeto, già. Eu já montei. O creme de leite tem que ser semi-montado, ok? Não temos que montar ele muito, tem que ficar aquele creme de leite bem montado, denso, não? Tem que ser semi-montado, tá vendo? É meio líquido, por quê? Porque? Porque senão ele não se mistura com os demais ingredientes, ok? Vamos colocando ele em duas fases, vou colocar a primeira parte, misturamos, para misturar, eu aconselho desse jeito, misturo, faço assim e mando pelo meio, giro e mando pelo meio, e tem que virar, repito, um creme bem homogêneo, então temos que misturar bem, Non misture con un foie, perché? Perché con un foie vamos perdendo o ar. E a gente non quiere perdere o ar. È verdade? O è mentira? È verdade. Oggi. È vero. Então, giriamo e misturiamo. Giriamo e misturiamo. Ok? Primeira parte già si incorporò. Vamos incorporar a segunda parte do creme de leite. Vamos lá. Ok. Prontinho. Oh. Aí ele virará um creme, bem bonito. Tô suando, gente. Ixi. Que é isso, gente? Tá frio. Aí, boa misturada. Ó, já temos nosso creme, nosso mousse. Ó,
Ci fanno una cosa, pessoal. Para quien tiene un restaurante, por ejemplo, ese mousse puede ser preparado en un momento, o preparado y guardado de esa forma dentro de una geladera, y puede ser servido dentro de un, no, un mousse de Nutella con algo, con frambuesa, con pedazos de avellá. Ok? Entonces, preparamos nuestro mousse aquí. Repito. Ben misturato, a te virà un creme ben omogeneo. Bellezza. Agora temos nosso creme aqui. Ok? Come potete vedere, virò un mousse. Agora, ademais, esso sta a temperatura ambiente. Quando a gente colloca dentro la geladeira, ele pega un poco di corpo, fica un poco mais spesso. Repito. Podemos usar esse mousse também no restaurante ou para, sei lá, fazer algumas monoporções, por exemplo, não? Essas, como, tipo esse, eu peguei, agora está a gelatina, mas eu posso colocar aqui mousse, não? Coloco um pouco de mousse de Nutella, granel, mais mousse di Nutella o a te, no? Mais mousse di Nutella, un poco da nostra Nutella insieme a cremella e facciamo del segeto, per esempio. Ok? Então, sono varie forme dopo di lavorare un mousse. Agora, a gente vai colocar a gelatina. Perché a gelatina, pessoal? Perché essa, ripeto, è una torta che si conserverà in un freezer, no? A gente, per esempio, tem un freezer a colonna, esso che a gente colloca a storta, il cliente entra, vede a storta e compra. Então, si conserva in un freezer, ma si come a temperatura di geladera, non si come a temperatura di freezer. Essa a temperatura di freezer è dura. Então, quando vendemos para nosso cliente, que falamos para ele? Olha, ela está no freezer em conservação. Se você come ainda hoje, já coloca em uma geladeira. Essa para descongelar depois da freezer à geladeira demorará umas 2-3 horas. Então você fala já, ó, vai comer daqui a 2-3 horas. Então já deixa na geladeira, não coloca no freezer. Olha, vou comer daqui uma hora. Deixa fora da geladeira. Deixa fora, se ela já perde, deixa uma meia hora fora da geladeira, meia hora, 40 minutos, que já pega a consistência, e depois coloca na geladeira um pouco antes de comer, você tira ela. Vou comer amanhã, então deixa no freezer, amanhã, 3 horas mais ou menos antes de comer, ela já coloca na geladeira, que ela vai pegando a consistência esatta, giusta, ok? Então, vamos recapitulando nosso passo passo. Botamos merengue italiano, Nutella, creme di leche semi montado, misturamos bem, até virar un composto ben liso, sin pedaço, sin nada, ben liso. Una vez che temos esse composto, colocamo a gelatina. Come potete vedere, agora a gelatina ela cria un gel. Então, io non posso colocar a gelatina así. Perché? Perché non si misturerà nunca na vida. Então, che facciamo? Pegamo un golinho di creme di leite. Un golinho. Esso dipenderà di quanta gelatina. Non tem un peso, gente. È aquele che be. Quanto basta. Golinho di creme di leite, e eu boto ele para aquecer. Vamos lá. Botamos ele para aquecer. Como ferve, como ele começa a ferver, tiramos do fogo, botamos dentro a gelatina e com um foie vamos misturando para derreter nossa gelatina. Agora, coisa muito importante, gente. A gelatina coloque em só poco antes di colocare a mousse dentro di un molde. Perché, pessoal, se io colloco a gelatina
il vocolo camus da chi a me ora 20 minuti a 15 minuti dentro du molde a gelatina comincia a fare un traballo della e poi sarà difficile che la ossia virerà meglio compatta e sarà difficile di trabagliare nossa nostro mus. Ton lembre se a gelatina vai sempre se la 1 2 minuti 3 minuti antes di collocare un massimo antes di collocare nostro mus dentro du moci, ok? Aghi sta fervendo. To botto che du da cuglie. Non sei per G, bellezza. Ah, tagli. Botto a gelatina dentro. Opa. Botto a gelatina dentro du creme di leici e vo misturando, ok? A te a gelatina derreter por completo, non deve ter pedazzo di gelatina, pessoal. Gelatina deve essere tutta derrecida dentro du creme di leici. Otra cosa, non fa sanisso meia ora antes di usare gelatina. Ossia, se io agora faccio questa cosa e lascio essa composta e vo usare da chi a meia ora, da chi a meia ora a gelatina terrà feito effetto e virerà praticamente una panna cotta, pior che una panna cotta, perché? Perché sarà molto spessa e scia di gelatina. To, tutto in un momento, si talvez acontece che lascio là e scherzo e vira una gelatina di panna, di creme di leici praticamente, è facile, do una chesida rapidinho, ahi, e la derrete otra vez e sta pronto, ok? Oh, come vado in ve, nostra gelatina, opa, nostra gelatina derreteu por completo, ok? Virò tutto liquido e agora vamos collocando aghi dentro, nostro mousse. È logico che agora nostro mousse virerà mais liquido, perché? Perché stiamo collocando un liquido kenchi, e egli virerà ainda mais liquido, ma non è un problema, perché? Perché ainda non passò pelo frio, ok? Misturiamo bene nostro creme e nostra mousse di Nutella starà quasi accabata, perché? Perché sta faltando 150 grammi di granel di nocciola. Vamos collocando e misturando un poco, a chi non precisa mistura molto, granel di nocciola, di avellan, disculpe, non nocciola, granel di avellan, sta pronta. Agora, passiamo a fase di montaggio. Come potete vedere, ripeto, è molto rapido, è rapido per fare, è facile di fare, non è nada di complicato. Sono ingredienti che si incontrano dia a dia, non precisiamo ir, no, buscando non sé a oggi, ok? Agora, pegamo il nostro molde, una dica, se uso un molde tipo S di asso, aghi colloco un papel film, perché? Perché è liquida, se io agora colloco esse negozio, mismo che colloco algo aghi in basso, ok? Se io botto esse negozio ahí dentro, sì, un papel film, e li sai, to che faccio, papel film ben esticato, che non faccia, che non tenga listras, ok? Ben esticato. E a quelli, com'è che si chiama Paolo? A quelli negozi? Fitta di acetato. Ah, è fitta di acetato sempre, no, quando parliamo di asso, ok? E poi, una vez endurecida, pracirà du molde. È facile, perché a chi oggi tengo un papel film passo un poco a mao che incigna, perché se no papel film c'è il rischio che quebra e fica dentro da mousse. Então, passo mia mao che incigna e ciro papel film. Però cirà a torta da chi dentro quando te ha setato e so fare un po' così con la smaus e la sai sua signa. Una cosa importante, che essa torta è costruita, vedremo, al contrario. Essa no, to, un pound di lo, nel caso colloco primero, quando nel caso vamos ve collocamo no final,
Ok? Allora, una base di algo, perché non vo facendo genci, ora se molde non dà molto problema, ma se pego altri molde di siliconi, redondo e tal, potremmo ter problemi. Che problema? Che quando, se io non tengo una base, aquí, se non temo una base, io faccio aquí dentro, quando vo a pegarli, esse negozio comincia, è meglio molle, to, comincia a si mesce, e esso non è buono. To, por isso colocamo in basso di una base, così che a gente non te che pega mai no molde. Ok? Agora, facile, vamos lá, do outra misturada rapidinho. Oh, a gelatina, mentre stava falando, già sta facendo il trabalho dela, già sta virando mais consistente. E pronto, vamos jogando no nosso molde. Giochiamo. Oh, esse molde è ben grandão, eh? Por isso cabe un chilo perfetto di mousse. Pronto. Bottiamo il nostro mousse. E agora faccio che? Pego un molde redondo, sta vedendo? Di un tamagno un poco minor che il diametro da torta. Nosso pound di lo, tarara, corto elli e colloco a base da mia torta. Empuco un poco perché. Perché io gosto che il pound di lo non si veja. Si Karen può a te non impucare, non è un problema. Io gosto di lasciare lì tu misma, da misma altura da torta, perché? Perché personalmente io prefero che il pound di lo non si veja, non quero che lì si veja. Ok? Do una limpada rapidinho con mia spatula. Tracirà a chi? Nossos restos, residuos. Ok, e nostra torta sta pronta. Ovviamente questa torta vai a onde? Agora a gente ci collocheranno ultra congelador, ma pode ir também no congelador, sin problema. Agora, dicas, se vai no congelador, temos que preparar ela para que endureça, se chega um cliente, por lo menos o dia antes. Porque preparo ela e tem que ficar por lo menos umas 5, 6, 7 horas dentro do congelador para ela endurecer bem. Por quê? Porque depois temos que glaçar ela, ela tem que ficar bem durinha. É um congelador por lo menos a menos 18, menos 20 graus centígrados, ok? Quando, por esempio, nel nostro caso, temos ultracongelador, aí è mais rápida a coisa. Então, io boto no ultracongelador da qui, mais ou menos, uma hora e starà già ben congelata, ben durinha. Ok? Ora, ora e meia, mais ou menos. E ultracongelador, digamos che deixa o processo un poco mais rápido. Mas, repito, congelador di casa funziona, in casa, congelador na nostra sorvetteria funziona, sem problemas. Ok? Paolo, por gentilezza, colloca esse negozio no ultra. E a gente, ovviamente, già tem una pronta. Perché? Sta vendo come è la fica? Una vez che sai du molde? Mi passi pure una... sì. Oh, ovviamente essa agora tá dura come una pedra, gente. Io preparei essa manhã, deixamo dentro do congelador a te mais ou menos a 7 da noite, e agora io coloquei no ultracongelador. Perché? Perché quando vamo a fazer a glassagem, glassagem si fala, preciso della ben fria, perché? Perché a calda è quente. A copertura è quente, se non sta ben fria, il rischio qual è? Che quando voglio giocare
a copertura in cima del rete. Ai del rete, e poi scomenza del rete a torta, e accabò assunto. Vanno facendo bagunza. Come potete vedere, io preparei qui un molde grangi, che è un mismo, sai, del 600, e también una mini torta, perché a gente può vendere también come mini torta. Qual è un molde per as mini tortas? È esse da qui. Sta vendo? Tem esse molde feito con meia bolinha. O processo è o mesmo, gente. So che ovviamente che acontece che quando vo prescendo uno per uno, corto o meu pandilò con un molde redondo di asso, adesso di asso, no? Corta massa también, si chiama corta massa che li negozio, no? Corta massa di un diametro minor che isso, collocando dentro, lembre se aquí también, visto che un molde grande, una base in basso, specialmente per questo tipo di molde, perché voi immagine, no? Io tengo tutto pronto, tutto preciso, vo a pegare questo negozio, e aí cae tutto, então sempre una base in basso che io non tengo che toccare un molde, ok? Importante. Então, ripeto, possiamo fare molde grande o molde pequeno. Agora, vamos fare a glassage rapidinho, come si pega una cuba dessa grande. Ah, non tengo. Pronto, pega un papel manteca, misma cosa. Io normalmente faccio una cuba grande, ok? Cuba grande, so un secondo che preciso pega una base. È bassa, no? Tá bom. Una base seria meglio un poco mais alta. Ma quello là passa, mi va, per favore, quello. Oh, va a pega. Negozio. Ok. Se non si vede la porta quando va a glassa, dentro va. Ah. Oh, então. Sta vendo? Può essere algo assim também, eh? Ok? Então, pegamo una base para fare o quê? Para colocar nossa torta in cima. Pegamo nossa base e nossa calda. Nossa copertura di cioccolaccia o leci con granelle e vamo facendo esse movimento assì, oh. Giocami in cima, tu meglio pra us lado e la vai caindo, caindo, caindo a te cubrito da nostra torta. Agora lembro che essa è una copertura di cioccolacci, então ela endurecerà rapido, questo non è un problema, gli ice, a te meglio, ok? Perché? Perché la torta sta fria, i cioccolacci toccano frio e la gordura di la manteca di cacao vai indurecendo, ok? Então, come potete vedere, praticamente ella sta pronta. Essa già, ripeto, è facile, è solo un tempo di sperare che passa per il congelatore. E una vez pronta, che facciamo? Pegamo il nostro prato, bonicino o dorado o come si chiama? Prateado, Pegamo il nostro prato, nel caso diciamo che possiamo usare spatula, ma questa torta possiamo te mescere con mano. Normalmente si facciamo una torta con una glassa e speglio, e io ho altro assunto, Ma nel caso, ripeto, è una glassa che fica dura, ok? È una copertura. Bottiamo ben lo meglio e voilà, tiriamo nostra mano. Quer mostrar Paolo para eles como fica? Opa, se é mosso. Ok, deixa eu ter manizzoso. Ela ficará desse jeito, como se fosse um bombom de Ferrero Rocher. Por isso a gente chama ela de Ferrero Rocher. Beleza, ela já pode ir na. No ultra o no congelatore, ripeto, essa in teoria già potrei ir dentro da nostra vetrina a venda, Ok? Quando faccio esos menores, así pequeños, non posso pegar esse negozio, è molto grande, tengo che pegar algo che non
come dice, che il diametro sia, sia minore da mia torta, se no poi non cae a glassa, ok? Aqui, mesma coisa, vamos glassando nossas mini tortas. Olhamos bem sempre a lateral, que seja coberta bem. Tiro já, bota aqui, mais uma, para ver bem o movimento. Sempre olhando as laterais, que não fique buraco. E a última, aqui. Ela fica boa e bonita. Como se fala? Bom e barato. Não, esse é bom e bonito. Não, barato também. Que? Ah, per metterle, sim. Oh, podemos usar uma espada que... Tem um microfone, gente. Podemos usar uma espátula dessa. Depois, obviamente, essa será colocada em um pequeno prato. Agora vou mostrar para vocês como a gente deixa, ok? Podemos pegar uma pequena espátula e fazer isso. Agora, isso vai para o congelador. E uma vez acabado, tá vendo? Por que usamos uma bandeja tipo essa? Porque agora eu não vou jogar nada. Ou seja, a calda, a cobertura que sobrou, eu vou colocando de volta no meu balginho aqui. Ok? Oh, essa é cobertura com granel, no, e chocolate ao leite. Naquela live... A gente explicou também outro tipo de cobertura e qualquer uma delas pode ser usada. Por exemplo, podemos fazer também o Ferrero Rocher branco, por que não? Ou seja, mesma mousse, mas cobrimos. Vamos cobrir ele, em vez que com chocolate ao leite e granel, chocolate branco e granel. Então, fazemos Ferrero Rocher branco. Gente, eu, como sempre falo nos cursos, a gente ensina as técnicas, mas a criatividade eu não posso ensinar, porque ou temos ou não temos, ok? Não é a gente que pode ensinar a ser uma pessoa criativa ou não criativa. Mas, repito, a gente já passou várias receitas que se... deixiamo nossas engrenagem aqui no nosso cérebro funcionar, já com essa receita podemos fazer muita mais coisas. Agora, para mostrar para vocês, eu já glacei uma dessas tortas uma hora atrás, e tá vendo essa mini torta, no? Que ela fica nesse pracinho, bem bonitinho. Agora está um pouco suada, a gente fala que está suada porque pegou a umidade, mas não é um problema, Ela fica desse jeito, no pracinho, servida assim no pracinho. Podemos vender em um restaurante, por exemplo, como monoporção. Podemos vender para nossos clientes, que para comer na mesa, todas essas coisas, ok? Ou seja, ela é muito versátil na fase de venda. E uma facca, no, pegamos essa, facca. Facca ou una cuglie. Si è staccato? No. Una facca o una cuglie, ok? Oh, vamo cortando ela, ainda tá um pouco durinha, ainda não pegou. Repito, eu tirei essa do congelador faz uma hora mais ou menos. Tá um pouco durinha, mas tudo bem, Oh. Tá vendo ela como fica dentro? Fica praticamente desse jeito. O cliente depois, ovviamente a gente servirá em um prato, em um pratinho, colocamos ela em um pratinho e o cliente vai comendo ela dessa forma.
Ainda non sta una consistenza, sta un poco durigna rispetto alla consistenza che deve a te. Mais, ah, un Paolo mi passò un braccino. Vamos là. Mais, ripeto, essa è una torta per una persona. Torta per una persona, di Ferrero Rocher. Boh, vai sperimentare ovviamente perché è ora di giantare, sto con fome. Delizia. Oh, consiglio. Quando facciamo nostra torta, se sia mousse, torta sorvecci o che sia, colloquen sempre algo croccanti dentro, pessoal, perché un cliente gosta, di algo sempre croccanti, che può essere un crumble, per esempio, ten resetta di un crumble di limau, può essere un crumble, può essere anche esos, come si chiama che li merengue che passano un forno? Sospiro, pedacino di sospiro, può essere gotas di cioccolacci, può essere granel, può essere qualche cosa, ma scollochen sempre algo di croccacci. Ok? Bellezza. Diciamo sì che aula pratica a Cabo Aguinton, vamos rispondendo a alcuna pregunta. Alguien quiere, gente? Pessoa. Então, Ana Carolina no YouTube está perguntando, está pedindo que não informou a quantidade de chocolate. Não que? Não informou a quantidade de chocolate. Que chocolate? O que vai em cima? Não tem quantidade. A quantidade justa para cobrir nossa torta. Então, eu aqui, a gente faz bastante quantidade. Faço, sei lá, un chilo di calda, ripeto, la copertura incontra un canale. Faccio un chilo, no? E poi non c'è una quantità certa, perché è la quantità che ho preciso per coprire completamente la mia torta. Che mais? Também sta preguntando la quantità di pão de ló. Mesma cosa, Carolina. Quantità, ripeto, è baseata nel mio molde. Io corto un molde. Aí non c'è quantità, no? Perché? Perché quando a gente prepara, no? A gente, io non è che preparo, io preparo normalmente, a gente fa 1,2 kg, 1,3 kg, perché facciamo come si fa là? Due tabuleros, e poi io vado cortando secondo qual è la mia necessità, se è piccolo, se è grande, non esiste quantità in questa cosa, Marco Zanetti, grande. Buona noite. Qual è la quantità di creme di leche? 500 grammas. Marco, 500 grammas, semi montato. Ripeto la ricetta rapidinho, per chi non arrivò depois. Ah, Vera ci ha risposto. Grande Vera. Vera Cristina, molto attenta alla nostra... 500 grammas di creme di leche, semi montato. 400 grammas da nostra Nutella, ripeto, incontrano un video su YouTube, 100 grammas di meringa italiana incontrano un video su YouTube, e il resto per chi vuole poi rever, no? Perché questo fica gravato, gente, tutto questo fica gravato nel nostro canale di YouTube. Molte volte mi pregunta, ah, mi perdi anche la live, sta tutto nel canale di YouTube, pessoal. Ossia, voi potete vedere, rever. Se gostam de mim, podem ver outra vez. Fazer perguntas dentro do canal, eu respondo sempre, ok? Sem problemas. Vamos lá. Marcos também está perguntando, após o descongelamento, o cliente deverá manter a torta em temperatura de geladeira? Sempre. Essa é uma torta que fica na geladeira. Oh, digamos que recongelar não é aconselhado, mas se quer, diz, eu como um pedaço, recongelo. Ma io ho sempre consiglio di mantenere una geladera. Se il cliente pedi, ah, ma quanto tempo può ficare una geladera? Una settimana sin problemas, ok? Boh, adesso dipenderà da me, data di validità da nostra, da creme di leche, quindi cuidado.
usare sta preguntando se si incontra oggi, essi specifico non si incontra con Instagram in Italia. Io comprei in Italia Semolgi, io non so. Sito Silicon Bank, Martellato, Pavoni. A gente na oh, se vocês entram naquela live do dos picolé, dos esteco, in basso da live tem um rapaz que pergunta para onde comprar os mods. Eu deixei um link que vende mods de silicone. Agora não sei se tem esse no específico, ok? Mas repito, pessoal, é claro que assim fica mais bonita porque é aquela forma de Ferrero Rocher. Mas podemos fazer também numa redonda. Necessidade fa virtù, a gente fala. Bom, vamos no Instagram. Perguntas? Sim, mais para o final, estou só olhando 10 do começo para não perder. Tem que ser sem sabor, mas eu já respondi aqui no chat. Sim, é sem sabor. Quanto tempo nutra congelador? Para endurecer? Giovanni! Giovanni, chi è? Giovanni! È grande Giovanni! Abbracci, abbracci! Boh, Giovanni è italiano, ma vou falar in portoghese. Ultracongelador, isso depende muito do molde, Giovanni. Por quê? Porque se é um molde de aço assim, menos de uma hora já endureceu. Aquele molde que eu estou usando é muito grosso. Então o conselho qual é? Que se temos aquele molde, coloco do jeito assim, como a gente colocou, espero mais ou menos uma hora que ele endureça. Porque vocês verão que endurece em cima, mas não endurece embaixo. Aí faz o quê? Depois de uma hora do a volta e aí depois mais ou menos de meia hora, 40 minutos ela estará bem dura. Uma hora e meia, uma hora e 40. Com esse molde, que o molde é bem grosso. O chefe Alessandra Turchetto sugeriu que se encontra moldes em São Paulo, Central do Sabor. Beleza, muito obrigado Alessandra. Como é que é? Central do Sabor. Central do Sabor si incontra a molde di silicone. Molto obrigado, viu? O Vito, grande Vito. Vito. Qual è la validità da mousse in geladeira e da torta in freezer? Olha, da torta in freezer c'è una validità tranquilla di 20 dias, sin problemas. Agora, na geladeira, una vez descongelata, o problema, lembre-se che a nostra cremella dura abbastanza. O merengue non ci fa, è cheio di açúcar. Il problema è il creme di leite. Então, dipendendo, se io ci faccio un esempio, se io uso oggi un creme di leite, disculpe, boh, bevo un poco di acqua. Agora, se io uso un creme di leite che te una validità di mais o meno da qui una settimana, una geladeira io posso far là che durerà una settimana. Se te una validità di da qui a 5 dias, da qui a 5, perché? Perché è vero che il creme di leite poi si mistura con zucchero, então aumentiamo un po' la validità di lì, ma non possiamo dire per il cliente, un mese, ok? Ultima domanda. Yes. O Vitor também, se eu quisesse fazer uma mousse baunilha ou avelã, devo trocar o creminho por pasta pura de avelã? Não, é outra receita. Só creme de leite com uma fava de baunilha. É outra receita, Vitor. Não é... A receita não é a mesma, é outra receita. Digamos que tem um balanceamento também nos mousses. Aliás, podemos falar, posso falar, Paulo? Um mini curso sobre tortas. Vamos lançar daqui a pouco um mini curso, uma live que será um mini curso de umas 4 ou 5 horas
ao vivo. Uma interação direta, isso. Então, tira as dúvidas na hora. Isso, isso. Que vamos fazer várias tortas, vou ensinar como criar uma mousse de zero, etc, etc, etc. Vamos fazer torta, gelé, glaça espelho, todas essas coisas para fazer aquelas tortas bem bonitinhas e que se apresenta para o cliente, como se fala na Itália, daquele jeito. Queremos divulgar as datas. Sim, ainda não sabemos, mas vamos fazer. Inclusive, a Vieira 1001 está perguntando quando vai ter curso. Se for curso de sorvete, daqui a uns 2 meses, talvez. Essa história de pandemia não sabemos. Curso mas... presencial tem data já pronta, está no site www.projetogelato.italiana.com.br em Campinas, em Brasília. Se está atrás de um curso online, a gente acabou de lançar o primeiro curso online de sorvete, falar. Sorvete sem segredo, que foi um sucesso, mas o próximo vai ser daqui a dois, três meses. Sim. E se no, sobre essas coisas, torta, monoporções, todas essas coisas, ripeto, vado a fare un mini corso, non so quando, ma a breve, si fa là, in breve. Manda un abbraccio pro stato di Paraíba. Aí, fala aí, Paraíba! Abração! Perfeito, então, non tem mais perguntas. Tá brincando, minha fatura do cartão será 90% projeto gelato. tranquilo, vai voltar tudo na venda de produtos. Sim, é tudo dinheiro que vai pegar e volta em dobro. Aqui não se joga nada, Vitor. Bom, temos que encerrar, Mirko, porque tá esgotando o tempo, senão vai... Ah, beleza, vai cortar lá no Instagram. Bom, gente, eu agradeço, como sempre, todos vocês por ter participado nessa live. Repito, todas as receitas que vocês viram, cobertura, pão de ló, merengue italiano, tá tudo no nosso canal de YouTube, então podem ir lá e ver como se faz cada coisa. Siga a gente nas redes sociais, YouTube, Instagram, etc, etc. Um beijo a todo mundo, falta algo? Não, um grande abraço do Paulo também aqui atrás. Beleza. A gente se vê quarta-feira que vem com outra live surpresa. No, sorpresa. Live sorpresa. Vai ser una novità daqueles. Daquele jeito. Ciao, pessoal. Ciao. Io me posso muovere, sono bloccato. Qui è... Stacca prima dell'altro.